Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira sai com meu amor. Oi, gente! Oi, pessoal! Tudo bem, amiguinhos? Hoje estamos aqui para mais uma aula. E a nossa aula hoje é sobre o que, Sofia? Festa junina! Isso! E as crianças amam festa junina, não amam? Sim. Amam! Por quê? O que que tem na festa junina? Tem comida gostosa. O que que tem? Pipoca, bolo de fubá, doce de amendoim. O que mais? Pirulito de pipoca. Pirulitos, maçã do amor. O que mais? Bolo de milho. Canjica. Ai, que delícia, né? O que mais que tem? Fogueira, né? Tem vaquinha. É, Vaquinha. a fogueira é um símbolo da festa junina, né? Essa fogueira a gente fez de rolinho de papel higiênico. Como que a gente fez? Vamos ensinar os amiguinhos? Sim. Vamos. Essa fogueira a gente cortou o rolinho. Ó, a gente vai cortar ele em 4 partes. Aqui. Mais um rolinho de papel higiênico vai dar 4 tronquinhos da nossa fogueira. Daí a gente vai dobrar ele e fazer os tronquinhos. E vai colando um em cima do outro até ficar aqui. Aqui a gente amarrou umas fitinhas, ó. Pra fazer de conta que é o fogo. Ou a gente pode fazer também do que, Sofia? De palito de sorvete. Boa Muito ideia, bem. gente. De palitinhos de sorvete. Sim. Vamos ver? A gente vai montando. Eu vou passando a cola, você vai colando, tá bom? Tá bom. Essa aqui é a mais fácil para as criancinhas fazer, né? É, hoje ela tá de noiva. Ai, hoje eu vou casar. Hoje eu vou dançar de festa junina. Aqui, olha. Olha, crianças. Você vai... que linda que você tá. Vai dançar? Já tem um par? Não? Não. Ah, meu Deus, tem que arrumar um parzinho para dançar, né? Já tem aqui o par. É. Vamos fazer a fogueira de palitinho para os amiguinhos ver? Você vai colocando os palitinhos, tá? Assim? Nossa fogueira está pronta, né, Sofia? Só temos que esperar o quê? A cola secar. Enquanto isso, a gente vai fazendo o nosso fogo. Vamos pegar um pedacinho de papel amarelo. Vamos enrolar, fazer tipo um canudinho. Sabe aquele canudinho que a gente come pipoca? Vamos fazer um canudinho. Daí vamos pegar um pedacinho de papel vermelho. Vamos fazer outro canudinho, né? Eu tô com vontade de comer. Nossa, essa festa junina tá muito boa, né? Vamos dobrar aqui para fazer o nosso fogo da fogueira. Sim. Sim, criança. Isso mesmo. Sim. Agora a gente vai pôr dentro da nossa fogueira, né? Opa, Sim. vai ter que parar esse fogo, né? Tem que parar. Olha que fogo bonito, não ficou? Como muito. Ah, ficou lindo, né? Nós temos duas fogueiras, né? Ou vocês podem fazer com o canudinho de rolinho de papel higiênico ou de palitos. Vamos dançar um pouquinho agora? Vamos. Atenção, cadê a minha par? Tá aqui. É, vai lá pro lado da fogueira então. Vamos lá? Vamos cantar a música da fogueira? Fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar, pois essa fogueira queima meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Tchau, amiguinhos. Até amanhã.